Bora, papo. Bora, papo. Bora. Bora, rapaz. E pula. Bora, negão. Falei, tá se vendo pela câmera. Bora. Ah, é mesmo. Bora, negão. Bora, negão. Bora cantar agora. E aí, Luiz? Tá enfermeando com a câmera, tá ligado? Que tá com a câmera frontal. Aí ele tá se vendo. Bora, nego. Bora, nego.